Galera, agora vocês entendem porque eu prefiro o Amazon Fire Stick. Eu fiz um vídeo para vocês a respeito disso. Vocês pediram para trazer a marca Aquário aqui para o canal. E a gente já viu coisas aqui que, a gente, que eu não gostei, cara. E não recomendo para vocês. Como vocês sabem aqui, eu sou bem sincero. Testei lá no cabo, vou mostrar para vocês aqui. Vou tentar entrar com as minhas Smart TV e mostrar mesmo ângulo e cena para que vocês mesmo vejam. No desenho. E vou passar para vocês os detalhes todinho porque eu não gostei, entendeu? Dessa, dessa, dessa marca aqui. É, ela tem 2 GB de RAM, ela tem um processador bom, ela tem uma capacidade de clock boa, mas os, é, o sistema operacional em si dela, ela não deixa o, a resolução no máximo. Então, assim, por mais que a gente configure aqui e a resolução em 4K60, ela não entrega nos aplicativos como a Amazon, a Netflix, é da antiga, você tem que controlar com o mouse, Entendeu? É, o Amazon Prime qualidade horrível. Até em HD ela tá pecando, está em SD a qualidade. Entendeu? Netflix com a qualidade horrível. Entendeu? E eu tô assistindo aqui apenas um show. Você conhece que é a do Passarinho do Cartoon Network, Vou mostrar aqui para. Ó, essa aqui é a perninha dele, né? Não posso mostrar o boneco completo por questão de direitos autorais. Deixei pausado aqui. Aqui está ela, como vocês estão vendo. Tá aqui, ó. Borrado, certo? Não sei se você está dando aí para ver, tá borrado. Eu sei que a câmera ela tenta melhorar, entendeu? Mas a imagem ela está muito borrada, certo? Aqui tá sem nitidez, então a resolução tá muito baixa da Aquário, tá? E agora eu vou entrar na minha Smart TV, na minha Smart TV, e vou tentar entrar nessa mesma cena onde eles estão ali sentado recebendo ordem ali do patrão ali, né? Então, eu vou entrar aqui no Prime Video da própria Smart TV do próprio Amazon dela certo? E a gente vai fazer a comparação de nitidez Então, beleza Cadê aqui? Pronto, pausei no mesmo lugar. Eu não sei se você vai dar para ver aí, galera. Que é na hora que ele fala buraco, que buraco. Vou mostrar aqui agora no modelo da televisão. No modelo da televisão, galera, tá totalmente nítido. Você vê até o detalhe. O detalhe aqui desse risco. Ó. O detalhe, o detalhe ó. daqui do desenho. O detalhe tá riscadinho mesmo. Que isso aqui são feitos, galera, com pessoas desenhando e depois eles criam quadros agora o detalhe aqui ó, da, do pezinho ó, certinho aqui bem nítido aqui realmente na distância que eu estou tá nítido e quanto mais distância você fica pior é entendeu então aqui é o aplicativo da, do próprio sistema operacional da TV e no do, aqua, do, no, do aquário do né, aquário da box vamos deixar aqui eu vou tentar voltar aqui para home agora e vou tentar botar no HDMI 3, aqui para a gente tentar chegar no mesmo mesmo modo, olha como é borrado, tá vendo agora a diferença? Tá vendo agora, vocês estão vendo aqui borrado os pés, borrado, borrado, entendeu? E os personagens, praticamente borrado, é porque a câmera lá tenta melhorar a nitidez, a câmera ainda tá ajudando, mas se vocês fossem ver a olho nu, vocês ia ver como tá horrível. Parece que eu tô assistindo com a qualidade mais inferior do que uma SD. Então, resumindo, na quadra não dá, cara. Não dá, não dá. Você que tem essas assinaturas, quer o melhor dela, paga já caro para assistir, ela não vai te entregar isso. Entendeu? Infelizmente, é lamentável dizer isso. Mostra aqui para vocês a interface dela. Olha a interface dela aqui, o Amazon Prime Video, beleza? Ao Netflix do tempo do, dos dinossauros. Olha aqui, ó ó, você vai ter que descer no modo mouse, certo? E a qualidade é péssima. Aí você volta aqui pra home, né? É, o Disney Plus com a qualidade péssima, principalmente na parte do streaming, a mesma coisa, a qualidade tudo em SD. É como se eu tivesse com uma box pirata, entendeu? A única, a única coisa que faltava aqui é ter um IPTV pirata, só isso. Então assim, ela vai servir para colocar aplicativo espirado mesmo é a pura realidade entendeu é como se eu tivesse pegado uma uma, uma como é que se diz Red, Red Pro é, como é que se diz uma x2 e colocado simplesmente tirado os aplicativos de streaming e colocado só os aplicativos original com essa qualidade aí entendeu Aí, quando às vezes eu chego aqui no canal e digo assim, galera, vocês sabem o porquê eu gosto do Amazon Fire Stick? É porque a Netflix, ela funciona conforme o Smart TV, é, como é que se diz, é, a Google Play, Amazon Fire vai dar o um máximo de qualidade. Como ela chegou aqui prometendo que ia te entregar 4K, vai te entregar 4K se tu pegar um, um HD externo, baixar um filme aí, pirata, bota lá, baixa na resolução em 4K, ela vai rodar. Provavelmente, a única coisa que ela vai te, te entregar em Entregar para tu em 4K vai ser isso, infelizmente. E a gente aqui não passa por nem marca, pode ser original, pode ser o que for, entendeu? Então, assim é o Disney Plus com a qualidade péssima, até nos ESPN. Eu testei até o stream para ver como se comportava, tava parecendo SD. Se vocês quiserem testar, aí cara, é, aí é com vocês, entendeu? Eu, eu não testei o Google Play, provavelmente a mesma qualidade. O Prime Video, que eu mais gosto, que tem o 8 Max, que eu tenho as duas assinaturas ali. Horrível, cara. Horrível. Não dá para ficar com uma box dessa. Entendeu? A Netflix ali. É... Como é que se diz? Com a... o modo mobile. A interface fraca que é a Launcher. Só regulamentar uma placa AM Logic que, que a gente vê em outras boxes como HTV e BTV tem a Logic X4. Entendeu? Então, assim. É por isso que eu, que eu prefiro o Fire Stick, porque ele, não, ele entrega o Netflix original, cara, do mesmo interface de um Smart TV. Ele entrega. Se você vai comprar um pacote 4K, que é um pacote caro. É... Na assinatura 4K, não sei quantas tela, simplesmente vocês chega e não vai assistir 4K na televisão dessa, num aparelho desse. Não vai te entregar. Aí tu vai pô, e assista Disney Plus. Disney Plus tem filmes em 4K, tu vai assistir aonde? Não tá, cara, uma original, uma box original, cara. Não tá te entregando. Lá tem os aplicativos, mas não tá te entregando a qualidade que tu assina. Como é isso? Entendeu? Parece uma box pirata modificada aqui. Uma box pirata com a modificada. Entendeu? É por isso que eu disse para vocês, galera. Eu mostrei para vocês aí no vídeo, mas porém eu vou fazer um vídeo. Entendeu? E uma análise dela. De cara, não foi? foi as primeiras impressões, meia hora no máximo, foi o suficiente para dizer: não presta. Aquário não presta. Não vai devolver o aparelho? Não, não vou devolver o produto, não. Sabe, galera? Não vou devolver o produto, não, mas é bom porque a gente pode comparar ele com outros. Ele vai servir para a gente comparar com outros. Porque eu tenho outras boxes aqui, galera. Eu tenho uma KM1, eu tenho outras que podem até entregar. Eu vou até fazer uns testes com ela, que ela faz tempo que está desligada. Pode entregar até quatro k em um desses aplicativos, menos o Netflix. Entendeu? Mas ela Pode ser melhor do que ela, cara. Então, é complicado. A Viribus, mesmo lá, entregava, se eu não me engano, a 4K alguns aplicativos desses, menos o Netflix. Entendi, entendeu? Agora, a própria Aquário, que é uma empresa que trabalha com, se eu não me engano, com o um aparelho Sátaga de Regional, eu acredito que outras coisas, cara, se vocês assistirem o meu vídeo, ou se tiver algum baúva aí de instalação, puder levar meu vídeo para eles, melhora nessa box, cara. Lança uma atualização para realmente ela. Ela trabalhar com 4K nos aplicativos. Não basta ter que baixar filme, botar no USB e rodar aqui pra rodar em 4K, não. Porque o 4K mesmo era para rodar uma Netflix original, o Prime Video em 4K. Apesar que a gente sabe que tá no processo aí para rodar em 4K, né? A gente sabe. Mas o Disney Plus aqui, que roda coisa em 4K, não tem. O Netflix, o Netflix do modo mobile, cara, pelo amor de Deus. Que era essa de tecnologia? Com 2 GB de RAM, essa box era pra estar tá rodando tudo aqui no Ultra. No Ultra mesmo, tá rodando tudo no base. Entendeu, galera? Lamentável isso aí. E a gente tem que, tem que reclamar mesmo, porque essa porra eu comprei. Não foi de graça, não. Tá bom? Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tá vendo que eu prefiro o Amazon Fire Stick? E vem até com o Alexa. Esse aqui nem comando de voz tem. Tamo junto. Valeu. Não compre, galera. Depois, depois você não vai. Pra você não se arrepender. Não compre. Ah, galera, pelo menos aqui eu já me lasquei, mas testei. Pelo menos estou é, compartilhando com vocês. Não presta, beleza? Só presta para a Telesão de 32 para baixo. Tá bom? Valeu.